Em primeiro momento, obrigado por ter adquirido essa videoaula. É um prazer para mim poder estar mostrando um pouco o que eu sei e compartilhar isso contigo. Espero de verdade que tu aprenda para poder falar bem do curso e compartilhar cada vez mais arte. Nesses últimos 15 anos, tive a oportunidade de estar ministrando aulas presenciais em diversos países. E isso abriu meus olhos para me ver como as pessoas se equivocavam nos mesmos lugares, cometiam os mesmos erros com intensidades distintas. Através disso, eu desenvolvi essa videoaula para te não se perder enquanto está pintando. A arte, ela tem aquela magia de fazer tu se apaixonar pelo que tu está fazendo, te deixando cego. E quanto mais tu gosta do que tu tá fazendo, mais cego tu vai ficando e menos tu enxerga os defeitos. É um amor. Então, a técnica toda, ela é voltada para isso. Por onde tu iniciar para não cometer esse erro e o que tu deve observar antes e o que vem depois, tá? Confere lá.